Você está procurando um lugar bom, barato e confiável para comprar suas cartas? Então conheça a Mype Cards, uma plataforma feita de jogadores para jogadores, com as mais novas coleções e o melhor preço do mercado. Link na descrição. Salve, delistas! Como vão vocês? Tudo sussa? Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal CyberSteamBR. E o vídeo de hoje é mais uma continuação da nossa série de delistas. Eu vou trazer para o canal atualizada uma banlist de março de 2021, lançada pela Konami há alguns dias atrás. A gente já viu de MathMech, de CodeTalker, e hoje é dia de ver a delist de Salaman Great atualizada para o formato. Antes de começar, peço que você se inscreva no canal, caso não seja inscrito, ajude a fortalecer o cibersionismo, dê seu like e compartilhe o vídeo com seu amigo que gosta de Yu-Gi-Oh! E gosta de Salaman Great, ou que quer aprender a começar no jogo. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. A delish é base, é bem simples de Salaman Great, tem uma coisa ou outra diferente, eu vou explicar ao longo da delish, mas ela começa com duas Ladybug e dois Flame Buffalo. Eu sei que normalmente essa é a grande diferença entre os de Salaman Great. Tem gente que gosta de usar três Debug e nenhum Buffalo, tem gente que usa três Buffalo e nenhuma Debug, tem gente que usa três de uma e um do outro. Eu particularmente me sinto feliz, me sinto satisfeito usando duas de cada ópia. Nunca me faltou nem Ladybug, nem Flame Buffalo na mão. Normalmente eles estão na minha mão onde eu erro, ou eu consigo buscar também quando eu tenho necessidade específica daquele monstro. Para mim, é a quantidade ideal, é usar 2-2. De Salaman Great eu uso dois Spin, por motivos óbvios. Uso um Salaman Great Fox, um Gazelle, um Falco e um Jaguar. O que é também a base de todo o deck Salaman Great que você vê aí pela internet, que ganhou, que topou alguma coisa, usa essa base aí. Então não tem muita diferença. A minha única diferença é eu uso uma cópia do Microcoder. Microcoder aí está para eu conseguir chegar no Access Code também de maneira fácil, além do Parallax Seed. Se o Parallax Seed não vier na minha mão e eu não conseguir fazer aquela jogada do Splash Mage, do Update Jammer, eu consigo chegar também no Access Code via Microcoder, e eu vou explicar isso também ao longo depois na parte dos combos. Mas eu também uso três Parallax Seed exatamente para conseguir variar um pouco esse combo, essa jogada. E caso eu venha com os dois na mão, o Microcoder e o Parallax Seed, eu consigo fazer o Access Code e um XYZ de Rank 4 mais genérico. E para eu poder fazer o Access Code pelo efeito ali do Microcoder, por muitas vezes eu não vou precisar usar de fato o Splash Mage. O Splash Mage vai me locar só para Monstro Cybers, e se eu não usar ele, eu consigo fazer tanto o Access Code ou Transcode e um Rank 4. De Hand Trap, eu uso 3 Gamma e um Driver, né? Eu preciso usar o Driver. Uso 3 Ash e 3 Didicrow. As Hand Traps mais comuns do formato, né? E usam ali contra Drayton, contra Virtual World, contra Eglit. São as Hand Traps mais utilizadas. Então, elas estão aí no Salaman Great e cabe espaço para muita Hand Trap. De Spell, eu uso duas Silent Mine. Vou explicar o porquê também da Apple, mas você já deve imaginar o motivo. Duas Will of the Salaman Great, um círculo, um santuário. Essas são também o básico ali de quem usa Salaman Great. Sempre usa essa quantidade de spell ali, dessas spells específicas. Uma Monstra Reborn para continuar combando, né, para trazer mais recursos para o campo e continuar fazendo o link. E uma Harp Sphere Dust, né, porque, como eu já disse nas outras duas lixas, né, eu sempre gosto de ter uma carta para destruir Backrow. Eu nunca sei o que eu vou enfrentar de primeira, e eu posso estar enfrentando de Mish e Mine, um deck ali de muita Backrow, de controle, um Altergeist, alguma coisa que tenha muita trap, muita spell. E eu sempre gosto de ter um removal para esse tipo de deck. Quando não está no side, está no main deck, que é o caso. De trap eu uso 3 Infinite Permanence, 2 Salaman Great Roar, 2 Salaman Great Rage e uma Silent Conflict. Por que eu uso 2 Mine e uma Conflict? Por que não 3 Mine? Porque a Mine é uma carta e é buscável pela Microcoder. A partir do momento que ela se torna buscável pela Microcoder, eu não preciso ter exatamente 3. Eu posso substituir essa terceira ópia por uma Silent Conflict, que também é buscável pela Microcoder, e é uma interação a mais com o turno do oponente, tendo em vista que quase sempre a gente vai ter um Code Talker em campo. Ou o Access Code, ou o Transcode Talker vão estar basicamente sempre
no nosso lado do campo. Então a gente vai ter uma interação a mais com o oponente. No extra deck eu tenho um Abyssdweller e um Bagus, é de XYZ. Todos eles são para turno 1. Bagus é para negar efeito, Abyssdweller é para negar efeito de cemitério. E a gente tem ali de link um Linguribo, dois Belelinks, três Sunlight Wolf, dois Hatchleon, um Splash Mage, um Code Talker, um Update Jammer, um Transcode e um Access Code. É um extra deck padrão também de Salamon Great, com um adendo que eu tirei um Belelinks para um Code Talker ali, o Code Talker original, porque eu preciso de um Code Talker de Link 2 para conseguir fazer engine de micro ou DC viável, pois já ele é usado da mão como matéria para evocação do monstro Code Talker, né? Então, vamos lá. Uma, a gente consegue fazer o Access Code sem usar o Parallel Exceed. Eu vou mostrar dois combos para vocês, um sem ele e um com as duas, né? Um com Mirror Order em paralelo e um só com Mirror Order. E você vai ver os campos que você consegue fazer no primeiro turno. Vamos lá. Lady Debug, você invoca ela para ação normal, você precisa ter a Lady Debug e um Spin, um Agazele ou um Círculo na mão para você conseguir poder fazer isso. Vamos supor que você tá com a Lady Debug e um Círculo. Vamos lá, você tem a Lady Debug, você vai invocar ela por invocação normal e vai adicionar do deck pra mão um Microcoder. E aí você vai ativar o Salamon Grand buscando o Salamon Great Gazelle. Depois disso, você vai usar a Lady Debug no campo para invocar o Belelinks do seu extra deck. Vai ativar o efeito dele, óbvio, e buscar o campo, o Santuário Salamon Great. Você vai usar o Belelinks e o seu Microcoder na mão para trazer o Code Talker para o campo. Nesse momento você vai trigar dois efeitos. O efeito do Gazelle, quando um Salamon Great é mandado do campo para o cemitério, né? Quando o Salamon Great é mandado para o cemitério, você consegue invocar o Gazelle da mão e o do Micro Order, e você vai adicionar uma magia armadilha Synet do deck para a mão. Você vai invocar o Gazelle para o campo e depois você vai adicionar a Silent Mine do seu deck para sua mão. Você já adicionando a Silent Mine, automaticamente vai trigar o outro efeito da Gazelle, onde ele foi invocado, que ele vai mandar um Salamon Great do seu deck para o cemitério, que no caso vai ser o Salamon Great Spin. O Salamon Great Spin sendo mandado do deck para o cemitério, você já tem ali o Code Talker e o Gazelle, você vai invocar o Spin do seu lado do campo. Você com esses quatro monstros na mão, com esses quatro monstros em campo, você já consegue basicamente invocar o Access Code. O Access Code tal vai entrar em campo, podendo destruir pelo menos duas cartas, já que você tem o Code Talker e o Belelinks no seu cemitério. Se você quiser ainda ter mais possibilidades, você pode invocar o Update Jammer, apontando ali para o Code Talker, e depois fazer o Access Code para você poder destruir três cartas em campo. Mas basicamente você consegue fazer o Access Code sem precisar necessariamente do Parallel Exceed. Mas e se eu tiver o Parallel Exceed e o Microcoder na mão? O que eu faço? Você vai fazer o mesmo combo do Microcoder. Você vai lá ativar a Lady Debug, buscar o Microcoder. Você já tendo um Gazelle na mão, um Spin na mão, você já sabe o que vai fazer, né? Vai fazer o Belelinks. Vai usar o Belelinks e o Micro Order na mão para trazer o Code Talker. Vai trazer o Gazelle vai mandar Spin. Você vai reviver o Spin, né? Buscar, nesse caso, você pode buscar o Assigned Conflict do seu deck para sua mão. Aí você vai fazer o Access Code Talker ou o Update Jammer. Você faz o Update Jammer primeiro, pode ser. Você bota o Update Jammer na zona do Code Talker, aí você vai ativar o efeito do Parallel Exceed na mão, trazer duas cópias do Parallel Exceed, usar o Update Jammer e o Code Talker para trazer o Access Code Talker, né, para o seu campo, e usar os dois Parallel Exceed restantes para poder fazer ou Bagusca ou Abyssdweller. Aí vai depender se você estiver no turno 1 ou no turno 2. Se você estiver no turno 1, você nem precisa fazer o Access Code em si. Você faz o Update Jammer, faz o Transcode, revive o Update e faz o Bagusca. Aí você tem o Transcode apontando para o Update Jammer, estão colincados, logo não podem ser alvo de efeito e ganha de ataque. E você tem um Bagusca para negar os efeitos dos monstros do oponente. Bom, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado da Elish. E como de costume, eu peço aí, se você gostou, deixa aí nos comentários. Deixa também sua opinião sobre a Elish. Deixa também sua Elish, se você tiver. E
Até a próxima, galera. Valeu, falou!